Olha só! A gente ganhou palitinho. A gente ganhou palitinho. A gente tinha que ter comprado. A gente não comprou esses palitinhos. Cara, a gente chegou no paraíso dos motorhomes. Olha isso. Esse daqui é um hotel da Disney que ele é pra motorhome, pra quem tá de barraca ou pra quem quer ficar em cabana. E olha isso, gente. Tem tudo aqui, ó, que a pessoa precisa nesses motorhomes. E no lugar, né? Eles cedem aqui a energia, água, tal, tudo, olha. É o camping da Disney. É um camping da Disney. Imagina a Vânia nesse lugar, como ela ia ficar feliz. Toda serelepe. Ela vai vir pra cá, né? Ela vai vir pra cá. Eu não sei se a Vânia tem cacife pra chegar aqui, mas exatamente. É o seguinte, ela vai vir pra mostrar que brasileiro pode, pô. Pois é, olha. Olha, Brasileiro pode. Gente. E a Vânia vai E mostrar. é só Que ônibusão, olha. caminhãozão. Olha. Vários bichinhos. Caraca, gente. E olha só. A gente chegou para uma experiência super diferente. É muito Disney isso, cara. A gente vai participar da fogueira do Tico e Teco. Então tem a fogueira aqui, você traz o seu s'mores, que é um negócio super tradicional de fogueira para eles, que é marshmallow, chocolate e bolachinha que eles acham se comem juntos. A gente vai te mostrar. E aí você fica aí, né? A gente chegou atrasado, então a gente não sabe se o Tico e Teco já abriram aqui o show, né? O show, mas tem o show do Tico e Teco e tal. E aqui hoje tá funcionando das 7 às 9, né? Você tem que olhar no cronograma do hotel, que horas vai ser e tal. Apesar de você não estar no hotel, você não ser hóspede, você pode participar, é aberto pro público, né? Então a gente vai participar. A gente vai procurar o nosso lugar ali e vai vir na fogueira assar o nosso marshmallow. Olha só! A gente ganhou palitinho. A gente tinha que ter comprado. A gente não comprou esses palitinhos. Que você tem que trazer. Assim, eles vendem aqui também, é o preço deles. Entendi. Né? Você ganhou esse de quem? O Mike ganhou. Jeitinho brasileiro. Eu perguntei onde é que eles conseguiram. Aí eles, a gente comprou um pacote pra ela. Quer? Eu falei, quero. Um monte. E pronto, foi. Que legal, vamos lá. Ó, então, a gente comprou as nossas coisinhas no mercado antes. Você também pode comprar aqui, mas no mercado é mais barato. Isso aqui, ó, no mercado foi $2, $1 e $1. E vamos lá, que eu tô ansiosa! Olha só, todos prontos? Calma aí. Separa como? Não, isso aí não é agora, é depois só. Não, mas tem que separar já pra facilitar o bagulho. É que ele vai vir bem quentinho, né? Vai Corinthians. Já abre o pacotinho aqui então também. As bolachinhas. Ah, cara, que bonitinhas, ó. Elas parecem bolacha de água e sal, mas elas são meio docinhas. Pra combinar. É só deixar livre do lado de chocolate. Pronto, ó. Let's go, guys! Let's go, vamos pra fogueira. Nossa, só que o nosso palitinho é muito... Feio, porque ele botou fogo no negócio. Torrei marshmallow.
Ó, eu vou fazer esse primeiro de cima primeiro, depois eu faço de baixo, porque como meu palitinho ele é curto, ele não vai pegar muito bem ali embaixo. Senão eu vou queimar minha mão. Olha só, ó. Já fez! E aí? Migues, prepara aqui o meu pra mostrar aqui no vídeo. Queimou a boca? Não? Então, ó, eu pego a bolachinha. Corta, coloca ele aqui. Ah! Quer um ou dois aqui? Não, pode ser só um. Aí bota o chocolate pra ele ir derretendo. E aqui tá o s'mores. Ó. Eu acho que eu me lambuzei um pouco. Tá bom isso aí? Eu achei que ia estar bem quente, mas não. Esfria rápido, né? Eu quero testar agora com mais torradinho. Vamos ver. Bem queimadinho? Um pouco mais queimadinho. O meu tava só a pontinha preta, o resto tudo branco. Eu acho que funcionaria melhor um chocolate meio amargo. O chocolate ao leite que a gente pegou não tá equilibrando, né? Tá muito doce? Tá bem doce. Não tá ruim, tá muito bom. Mas a bolachinha é a única coisa neutra aqui. Mas tá bom. E aí, Silvia? Eu também colocaria um chocolate amargo, meio amargo. Porque eu não sou muito do doce, mas a experiência é legal. Ainda mais no ambiente, né? Muito bom. Ó, tem toda uma galera do parque aqui fazendo a manutenção da fogueira, cuidando aqui, observando tudo também. É tudo bem organizadinho. Ó, essa moça aqui é do próprio hotel, do parque não, né? Hotel. E agora vai ter um showzinho. Olha lá. Women rush the stage. To tell the truth, I think so too. Chip and Dale. Oh goodness, wow. So we tried it over and we stopped. Typing, cheering for the stars of the show. It's Chip and Dale, Prince and Central Corporation. If you're happy and you know it, stomp your feet. Happy and you know it, stomp your feet. Happy and you know it, really want to happy and you know it, say they are. Whoever you can let it get to looks all the same. Well, we got a good looking hokey pokey circle. I'm gonna ask y'all, foot in, right foot out, right foot in. E olha só, gente, como o hotel é grande. E aí o ônibusinho, ó, dá pra fazer vários caminhos e tudo mais. Aí aqui, ó, tem um barquinho que leva lá pro Magic Kingdom. E aí olha aqui, ó. Essa daqui, ó, a gente vai pegar, a gente tá aqui, né? Aí a gente vai pegar aqui, vai vir pra cá e pega um outro ônibusinho pro Epcot. Tudo isso gratuitamente com o ônibusinho da Disney. Aí, ó, chegou. Que tristeza, velho. Pode cantar. Eles me cortam, Bianca. Não tô cortando nada. Vamos lá. Depois do showzinho de música country, pra todo mundo cantar junto, da fogueira, da dancinha, que a gente saiu, o pessoal tava dançando com o Tico e Teco. A gente saiu porque a gente queria pegar um ônibus logo pra ir embora. E depois senão fica muito tarde, né? Isso aqui é pra quem tá no hotel. A gente pode participar não estando, não tendo reserva nenhuma, não estando em nenhum hotel da Disney. Mas depois a gente vai ter que voltar pra onde a gente tá, né? Que é fora dos hotéis Disney.
Então a gente resolveu voltar. Mas aí depois disso ainda vai ter um filminho, o filme da noite, né? Tem o cronograma todo, de cada dia tem um filme diferente. Hoje é um filme chamado Oliver e Sua Turma. É o filme da minha infância, eu gosto muito, queria muito ficar pra assistir, mas não vai ser possível. O ruim é que começa 8h45, 8h45 né? os filmes. Aí até terminar já ia ser umas 10. Ontem tá foi muito Valente, tarde. amanhã é Frozen, então vai variando, você tem que olhar qual que é a programação de cada dia. Mas se você tá de carro ou tá pelos hotéis da Disney, Sim. vale muito a pena, porque é um cara, clima vale muito gostoso, né? Mas aí, o que você acha da experiência ali? Cara, é incrível, vale a pena. Pra quem gosta, pelo menos um pouco, de acampamento, do ritmo de natureza, vale. É gostoso, se você entende um pouco de inglês, você vai rir das piadas de tiozão do cara que tá fazendo show. Se você levar alguma coisinha pra comer também na fogueira, você vai se sentir mais acalentado com o grupo lá. Mas sempre lembre de trazer alguma coisa pra beber, porque eu tô salivando de sede. O que vocês acharam da experiência na fogueira? Eu fiquei apaixonada pelo Tico-Teco e queria morar ali. Muito gostoso, né? Eu também queria me hospedar aqui. Cara, é muito bom, muito bom. Eu acho que você não precisa gostar de natureza, nem de fogueira, pra curtir o ambiente, né? É muito legal a experiência de assar o marshmallow no espeto, né? Montar todo... Aí depois tem umas musiquinhas, e são umas musiquinhas que a gente canta em português também, então dá pra cantar junto, né? Bem legal. É meio nostálgica essa experiência, te remete às lembranças boas da infância. Gostei demais. Muito bom, né? Saímos da fogueira e viemos pro Disney Springs. Aqui do lado é o Cirque du Soleil e a gente vai passar a noite aqui. Se a gente considerar que a Disney é uma cidade, aqui é o centro, com bares, lojas bem diferentes e exclusivas. Como essa da M&M's, por exemplo. Cara, é uma loja gigante com vários produtos e no fundo você encontra milhares de tipos de M&M's e cores e sabores. São muitos e muitos mesmo que você pode pegar por quilo e escolher o quanto você quiser, misturar. Tem, por exemplo, de cookies, amendoim, amêndoas, caramelo. É muito bom. E olha o que a gente encontrou aqui, uma loja da Havaianas. Agora, eu tô doida pra saber quanto que é uma Havaianas aqui. Vamos ver. Olha só, essa Havaiana aqui simples. $20. Essa daqui, $30. $38. Deixa eu ver se tem a da bandeirinha. Olha aqui, ó, a da bandeirinha, que é a mais barata no mercado. That's the ones that we always wear in Brazil. $28. Esses eram para ser alguns modelos exclusivos, mas eu tô chocada com os valores dessas Havaianas, gente. Mais de R$100 uma Havaiana. Aqui também, ó, tem essa loja enorme da Lego e vários coisinhos assim, ó, de Lego. Tem esse daqui do Mickey. Olha isso, a Anna e a Elsa e o Olaf, gente. E é aqui também que você encontra a maior loja da Disney no mundo. Tem muita coisa e é bem grande mesmo. Pra você ver ali na outra ponta ainda é a loja. Olha só, tanto de orelhinhas. E aqui tem umas orelhinhas bem diferentes. É muitas orelhinhas, ó. Só que aqui é aquela coisa, né? Aqui não é o lugar mais barato pra comprar orelhinhas. Mas tem muitas, ó. $30. Se você comprar no Walmart, você acha por 10, 9. Tem personagens, né? Roupas. Porque nessa Disney você encontra todas as coisas que tem na Disney de todos os outros lugares do mundo.
Então você acha muita coisa. Oh, olha! O Disney Springs fica aberto até 11 da noite e agora ele tem um show também de drones, que é bem legal. Vale a pena ficar para assistir, são 2 horários que você consegue ver.